E um dia depois de anunciar ao mercado a expectativa de plantio da safra 2017-2018 dos Estados Unidos, o Departamento de Agricultura do país divulgou nesta sexta-feira as suas primeiras projeções para a safra de soja e milho, no que diz respeito à produção, produtividade, estoques finais e também exportação. O órgão acredita em uma safra menor para ambas as culturas na comparação com o ciclo 2016-17. Vamos aos números então? A gente começa vendo eles para a soja, quando os Estados Unidos devem ter uma produção de 113.760.000 toneladas. Esse volume, se for confirmado, vai ser 3% inferior em relação à produção de soja dos Estados Unidos no ciclo 16-17, que foi recorde para o país. Os estoques finais de passagem de soja dos Estados Unidos estão estimados em 11.430.000 toneladas. Esse volume está estável em relação aos estoques finais de passagem da temporada 16-17. Só para ficar bem claro, estoques finais é o quanto o país tem ainda de soja armazenado assim que a safra chega ao fim. No que diz respeito à exportação, aí sim os Estados Unidos devem alcançar um volume recorde, estimado pelo órgão em 57.830.000 toneladas. Volume, portanto, superior da safra passada e o maior absoluto da história do país. Quanto à safra de milho norte-americana, também é esperada uma produção menor no ciclo 17-18. Ela deve ficar 7% mais baixo em relação à temporada 16-17. Acompanhe comigo na sua tela o volume esperado pelo órgão, 357.270.000 toneladas, com uma produtividade média alcançando 177,84 sacas por hectare. No que diz respeito aos estoques finais de passagem e também à exportação, há expectativa de diminuição em relação aos números registrados na temporada 16-17. A de estoques deve cair 5% e exportação cerca de 15%. Vamos aos números então? Veja comigo na sua tela as primeiras projeções para a safra 17-18 de milho dos Estados Unidos. O país deve chegar ao fim da temporada com 56.260.000 toneladas de milho estocados. Isso representa diminuição de 5% em relação ao fim da safra 16-17. No que diz respeito às exportações, é esperado um recuo de 14,6%, alcançando um volume vendido ao exterior de 48.260.000. Esse volume, se for confirmado, vai retomar o volume de exportação que o país teve antes da safra 16-17 a 15-16.